Muito bem, TV Araucária prosseguindo, é claro, acompanhando hoje o último dia de festas aqui no município de Iturva. Eu converso agora, na oportunidade, com o vice-prefeito, senhor Miguel Petrino, nos falando dessa importante festa, uma festa bastante positiva, né, vice-prefeito, aqui para o município do Iturva. Sim, exato. É, nós fizemos o que foi possível, apesar de nós ter assumido dentro de pouco tempo, né? Não deu tempo de a gente fazer uma programação mais ampla, né? Mas eu acho que, a princípio, a gente fez o que foi possível fazer, né? E em comemoração desses 32 anos de emancipação política, eu que já fui vereador desde o primeiro mandato, graças ao nosso bom Deus, aí estamos hoje nessa vida pública, até hoje já acostumados aí há mais de 30 anos nessa vida pública. Então a gente está aí continuando, deixando a gente aí à disposição da pessoa da gente para continuar aí ajudando esse município, né? E a gente acompanhou que o município, nesses 4 dias de festa, acompanhou também a chegada de pessoas de fora, municípios como Guarapuava, Pitanga, outros que atenderam o pedido, o chamado, e vieram fazer a festa com o município também. Exatamente, a gente tem uma boa amizade com todos os confrontantes aqui, Boa Ventura, Pitanga, Guarapuava, aí Prudentópolis, Campinho do Simão, Santa Maria, Palmital, são companheiros, parceiros de longas datas, né, e que sempre nós prestigiar, e em recíproco a gente também está, a gente tem que ter uma boa vizinhança, né? E nós estamos aqui com as portas abertas do nosso município, nós, o prefeito Nassir, autoridades que aqui tiveram presente, vereadores, deputados que tiveram, né? E a gente agradece a todos e de modo especial também a vocês da imprensa, que sem vocês nós não chegaria lá em tantos lugares, né? E graças a vocês, com a tecnologia, com o empenho de vocês que estão nos divulgando, a gente só tem a agradecer. Muito bem, muito obrigado pelas informações. Aí, portanto, conversamos com o vice-prefeito aqui do município do Iturva, o senhor Miguel Petrino, falando também dessa festa positiva, confirmando, claro, aí o aniversário de 32 anos aqui do município de Iturva. Programa de Olho na Cidade, TV Araucária, já mais informações desse último dia, segunda-feira, é claro, nós acompanhando passo a passo as festividades aqui em Iturva. Terceira noite de festa aqui no município de Iturva. Iturva que está em festa, completando 32 anos e, é claro, a TV Araucária acompanhando passo a passo todas essas festividades. Eu converso também, prestigiando esse evento, essa terceira noite, prefeito do vizinho município de Pitanga. Pitanga, que como todo mundo sabe, também estava em festa e hoje o prefeito retribuindo e vindo aqui ao município de Iturva. Seja bem-vindo à TV Araucária. É uma satisfação para nós podermos estar aqui nesse município vizinho, companheiros que nós temos aqui, prestigiando esse evento bonito que está sendo realizado no aniversário do município do Iturva. A gente acompanhou, a TV Araucária foi até o município também de Pitanga. Um balanço dessa sua festa, uma festa total no município de Pitanga, né, prefeito? Com certeza, a festa sendo se tornou um evento já consagrado, a sua 10ª edição. Passaram pela Festa Centro aproximadamente 100 mil pessoas. E a Festa Centro tem hoje um cunho muito social, a cultura fala muito alto com os festivais consagrados no Rio de Paraná, com a nossa culinária, com as nossas etnias. Então ela se tornou um evento em que se valoriza a agricultura familiar, se valoriza o agronegócio, se valoriza muito o comércio, a indústria com a FEI Centro, que é dentro da Festa Centro, a Feira de Indústria e Comércio do Centro do Paraná. E é uma alegria nós chegarmos na 10ª edição dela com sucesso, que ela foi e nos deu grande responsabilidade para que a 11ª seja melhor ainda. Muito bem, prefeito Jean-Pierre, Iturva completando 32 anos. O senhor também, grandes amigos, parceiros também, até mesmo a política aqui nesse município. Com certeza, temos grandes amigos, uma raiz muito grande no município do Iturva. Dos 5 meses aos 6 anos moramos aqui no Iturva. Temos... Olhando o horizonte,
qualidade e competência. Aqui tem Jota Losso. Jota Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem Jota Losso. É família certa, tá no imóvel certo. Jota Losso é caminho aberto pra quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Losso Imobiliária. Farma Nossa, no centro de Guarapuava. Tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 3036 1212. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo, através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, venha e confira! Tijolão! Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria catarinense, BR-277, vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Lanchonete e churrascaria catarinense. Muito bem, prosseguindo, TV Araucária, programa de Olho da Cidade, acompanhando essa segunda-feira, último dia de festividades aqui no município de Turvo. E, é claro, conversamos agora com o senhor prefeito Nacir Bruges, nos falando, prefeito, desde o início, a gente junto falando da programação, aquela expectativa, né, que tínhamos ainda para essa grande festa, e hoje, segunda-feira, quase já missão cumprida. Sem dúvida, a TV Araucária participou junto conosco de todos os dias, começou dia 9, termina hoje dia 12, que é o aniversário do nosso município, dia 12, 32 anos de emancipação política. Então, como vocês prestigiaram, viram, olharam a população em massa, né? Na sexta-feira tivemos um recorde público, né? Segundo a expectativa da Polícia Militar, 4 mil pessoas, nos outros dias, ontem 6 mil pessoas participaram conosco. Então, prova que a gente fez aquilo que a população merece, e também o município nosso está mostrando aquilo que é de bonito que tem a nossa realidade do município. E tudo colaborou, né, prefeito? Começando, é claro, pelo tempo. Quando tem uma expectativa aí de público alto, como todo mundo tinha, visitantes de outros municípios como vieram, tudo tem que contar principalmente com o tempo, já que os shows e a programação eram aí em espaço aberto, né? Sem dúvida, o tempo colaborou, a população participou, todo, graças a Deus, foi todo 100%, teve com, né, não teve intriga nenhuma, foi uma festividade bacana, e está sendo, né, que hoje nós encerramos, né, mais à tarde tem outras programações do nosso município, né, mas enfim, a população participou, os vizinhança também participaram, as autoridades nossas, tanto do município quanto os deputados, né, tiveram presente, passaram por nós, nos visitando. Então isso demonstra que é bom, né, a gente estava aí para o lado certo, está fazendo e caminhando para o lado correto, né. Tivemos agora na parte da manhã um culto ecumênico, onde o pastor ressaltou que esteve fazendo a visita lá, o pastor até de São Paulo, está novo aqui, fazendo a visita conosco. Ele esteve na comunidade do Santinho, do Ivaí, a comunidade super faceira, super contente das estradas que estão ficando, né, da situação que nós estamos deixando no município. Então, é só um motivo de alegria para nós, mais uma vez, estar agradecendo a população e demonstrar aquilo que nós estamos sempre à disposição da população para bem e melhor da nossa comunidade. E é claro, prefeito, a gente acompanhou também que sempre desde o início, uma festa só é positiva como essa, contando com o apoio de toda a equipe, de secretários, é claro, vereadores também, e a família, que a todo momento está junto com o senhor também.
Sem dúvida. Primeiro passo é a família, né? Aí depois toda a nossa equipe de trabalho, que não mediu esforço, todo o nosso secretariado, todos os nossos funcionários públicos, também prestigiando e nos ajudando e contribuindo para essa festa acontecer maravilhosa e está sendo maravilhosa, né? Então, só temos que agradecer, né? Primeiro passo, agradecer a Deus, agradecer a minha esposa também, que não mediu esforços, ao meu vice Miguel Petrin, também sempre junto, sempre parceiro, né? A comadre Terezinha e todos os nossos secretários e ajudantes que participaram para essa festa acontecer e encerrando com chave de ouro. Maravilha, prefeito, obrigado, né, por ter recebido a nossa equipe tão bem e estamos, é claro, sempre à disposição para trazer aí as coisas boas, porque o ano podemos dizer que só está começando em relação a festividades, a inovações que vem para o município e nós estaremos sempre trazendo essas informações tanto para o município do Turvo como também para o município de Guarapuava. Sem dúvida, obrigado pela oportunidade, TV Araucária, seja bem-vindo ao nosso município, nós estamos sempre de portas abertas e eu acho que é isso que vai, divulgando aquilo que é bonito, aquilo que é bom, aquilo que a comunidade precisa e também reivindicando aquela situação que a gente talvez não pode ter no primeiro momento e tal, mas também mostrando para nós aquilo que é necessário para a população ser bem atendida. Então, obrigado a vocês, obrigado pela participação de vocês, pela contribuição de vocês, divulgar nossos trabalhos, divulgar nosso município para outros municípios, né? E colocamos nós à disposição, né? Deus abençoe nós e obrigado pela oportunidade de você estar junto conosco no nosso município. Muito bem, obrigado pelas informações. Conversamos com o prefeito municipal de Turvo, o senhor Nasser Bruxo, falando de toda essa programação alusiva aos 32 anos do município de Turvo. As imagens são de Agir Schimansk. Eu, Alcione Ribas, para você que acompanha nesse momento a TV Araucária, programa de olho na cidade. Você que se liga aqui na programação da TV Araucária, programa de olho na cidade, estamos agora, né, aqui junto com Pedro Henrique e Fernando, uma das duplas aí mais esperadas na programação aqui alusiva aos 32 anos do município de Turvo. Pedro Henrique, é uma satisfação receber a dupla pela primeira vez, é claro, aqui na TV Araucária. Olha, o prazer é todo nosso, é muito bom fazer parte dessas festas comemorativas, 32 anos, a cidade está de parabéns. A gente chegou meio tarde hoje, mas tenho certeza que vai dar certo fazer um super show, a galera está animadíssima aí esperando e a gente está tudo pronto aqui para começar já. Que maravilha. Fernando, primeira vez aqui nesse município, né? É a primeira de muita, a gente tem certeza disso, porque esse calor que vem lá de fora, apesar do frio que a gente está sofrendo, que quem é cuiabano, né, acostumado com um calorzinho de 40 graus, chega nessa temperatura, sofre um pouquinho. Mas a gente está muito feliz, se sente muito honrado fazer parte dessa festa. Que maravilha. E eu já tive o prazer de acompanhar outros shows com vocês. É um show pra frente. Tá um friozinho hoje aqui nessa noite no município de Turvo, mas a partir de agora é só alegria. A partir de agora é só alegria e energia pra cima, alto astral. Que maravilha. E a partir de agora, o ano aí, ainda estamos quase na metade, né, no ano 2014. Quais os projetos aí para vocês, pra carreira aí de Pedro Henrique e Fernando? Olha, nós estamos com o trabalho de divulgação do nosso DVD, que nós gravamos em Cuiabá o ano passado, que é onde surgiu a Varinha Mágica.
Mas agora, no próximo dia 15, tem o lançamento de um clipe da nossa nova música de trabalho, que chama Dói, Né? Uma música que tem poucos dias que a gente lançou, já tá dando uma repercussão muito grande. Tem muita surpresa aí pra esse ano ainda pra galera. A gente tá preparando muita coisa especial, com muito carinho. E eu convido aos fãs e a galera que curte e acompanha o Pedro Henrique Fernando a acompanhar a gente nas redes sociais e ficar por dentro de tudo que tá acontecendo aí. Que maravilha. E é claro, nós queremos agradecer o pessoal que nos assiste agora em Guarapuava. Em Guarapuava, vocês sabem, vocês têm aí uma legião de fãs. E o pessoal agora quer que você deixe um recadinho também, o pessoal que está nos assistindo, programa De Olho na Cidade, Rony Santos. Claro, Guarapuava, nossa, uma cidade linda, maravilhosa, recebeu a gente super bem, estivemos lá uma vez fazendo show, outra vez nos hospedamos lá. Muito obrigado pelo carinho de vocês, amigos que estão assistindo esse programa maravilhoso, obrigado, um beijo de coração, continue seguindo a gente por toda a rede social e por onde a gente vai. Paranazão, a gente deve muito a vocês, obrigadão mesmo. Muito bem, obrigado, obrigado também, e é claro, a partir de agora, muita festa e parabéns aí, é claro, né, pra vocês, tomara que seja a primeira de muitas vezes aqui em Turvo. Com certeza vai ser, a galera pode esperar, agora tá o friozinho, mas a gente vai ali pra cima e vamos botar pra ferver, vai esquentar agora, prepara aí, você vai ver. Que maravilha, e você que está assistindo agora o nosso programa, fique ligado, vamos conferir um pouquinho do show de Pedro Henrique e Fernando, é claro, aqui na programação da TV Araucária. No centro de Guarapuava, tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo, através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira! Tijolão! Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria catarinense, BR-277, vá e confira, o ponto de encontro das famílias
Lojas Guarapuapanas, lanchonete e churrascaria Tarinense. Assistência, aqui tem J. Losso.
família certa, para o imóvel certo. J. Alonso é caminho aberto pra quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. J. Alonso Imobiliária. Farma Nossa, no centro de Guarapuava. Tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo, através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira! Tijolão! Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR-277, vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Lanchonete e churrascaria Catarinense.